acostumados a nos divertir e nos emocionar com o produto final. Mas a criação não é nada fácil. Hoje nós vamos conhecer um pouco mais do universo dos publicitários e conhecer pessoas que têm dentro da cabeça uma verdadeira fábrica de ideias. A história da propaganda no Brasil é a história de seus diversos momentos de criação. Desde os primeiros anúncios em jornais, a criação buscava uma mensagem que se surpreende primeiro e vende-se em seguida. O gato mia, o cachorrinho late, o rinoceronte solta leite marmalade. É você pegar um material e transformar em outro material. Você pegar uma terra e transformar num pote. É você pegar uma tinta e transformar numa pintura. É você pegar ruído e transformar em música. É você pegar letrinhas e transformar em palavras, e transformar em frases e mensagens. Então, criação é a sua habilidade de transformar as coisas. A criação envolve várias etapas e muitas são as pessoas por trás desse processo. E agora eu tô aqui com o Rafael, ele é diretor de uma agência publicitária aqui em Juiz de Fora e ele vai explicar pra gente como é que funciona a divisão dentro de uma empresa. Rafael, explica um pouquinho pra gente mais disso. Aqui na agência nós temos quatro setores bem definidos, que é o pessoal da criação, o pessoal da mídia, o pessoal da produção e a linha de frente da agência, que é a parte do atendimento. Às vezes chega um serviço pelo atendimento, que tem um setor de atendimento aqui. Chega um serviço também pelo jornalismo e pelas diretoras que costumo trazer. O principal de uma agência realmente são os clientes. Como dizer aquilo que ele está pensando da maneira mais diferente, absurda, incômoda possível, mas continuando a ser pertinente com a mensagem e com o produto dele e com o objetivo que a gente pretende desejar. Nem tudo é tão fácil quanto parece. Para chegar ao produto final, os criadores enfrentam alguns desafios. Não existe anúncio que você fala assim, ah, isso eu vou criar com os pés nas costas, né? Com o pé nas costas, não tem. Você cria e você tem respeito por aquilo que você está fazendo, né? Você é como se você fosse um cirurgião, você está diante de alguém para operar e você precisa fazer o melhor de si naquele momento. Então você não pode ter descuido, você não pode ter relaxamento, né? Porque é uma vida que você está cuidando. No caso da propaganda, é uma marca que você está fazendo chegar ao conhecimento das pessoas. Então, toda a experiência com o anúncio menor até o anúncio maior, você tem que ter zelo, você tem que ter dedicação para ele acontecer de um jeito que tenha o efeito desejado no público a que ele se destina. É aquele momento que a gente passa todo dia de ter que inventar, criar um universo, criar um personagem, criar uma história. E você está com a página em branco ali, você tem 1000 possibilidades rodando pela cabeça e é hora de escolher realmente qual é o caminho que você vai seguir. É difícil você, aquele primeiro passo, você tentar achar o caminho. Depois que você desenvolve, você já, quando você se acha dentro de um conceito, você consegue desenvolver o resto. Fazer essa equação entre a necessidade do cliente e o que nós temos de recursos de arte, né, estéticos, musicais, sonoros, para poder usar dentro dessa mensagem. Né? E sair do óbvio é o primeiro passo para a gente conseguir atenção, prender despertar o desejo, prender atenção e fazer com que o consumidor compre. Tem propagandas simples que são assim muito interessantes. Tem um comercial, geralmente ele é apontado como um dos grandes brasileiros e realmente eu acho ele fantástico. Este homem pegou uma nação destruída, recuperou sua economia e devolveu o orgulho ao seu povo. Em seus 4 primeiros anos de governo, o número de desempregados caiu de 6 milhões para 900 mil pessoas. Este homem fez o produto interno bruto crescer 102% e a renda per capita dobrar. Aumentou os lucros das empresas de 175 milhões para 5 bilhões de marcos. E reduziu uma hiperinflação a no máximo 25% ao ano. Este homem adorava música e pintura. E quando jovem, imaginava seguir a carreira artística. É possível contar um monte de mentiras, dizendo só a verdade. Por isso, é preciso tomar muito cuidado com a informação e o jornal que você recebe. Como foi um comercial que foi construído basicamente em cima de um texto, uma ideia simples, um texto inteligente, eu
Quanto mais simples para mim a ideia e um texto que consiga passar isso de uma maneira emotiva, mais me encanta do que efeitos especiais e grandes cenários, grandes produções. Então esse é um que eu tenho muito carinho, toda vez que eu vejo eu dou uma arrepiada. A pessoa, para ela trabalhar nessa área, ela tem que ter curiosidade, ela tem que ser bem antenada ao que está acontecendo, ela tem que observar muito o que as outras pessoas estão fazendo, principalmente, porque muitas vezes a gente aprende observando na nossa área aqui, e ter vontade de aprender, que eu acho que é o principal. Tem que ter muita força de vontade, tem que ter perseverança para poder lidar com os percalços do dia a dia, né? Porque é muito estresse que a gente fica sujeito, né? Durante o dia inteiro. Tem situações assim, de pressão que você tem que lidar, com prazos apertados, com exigência de qualidade. Você tem que estar preocupado sempre em ter conhecimento, sabe, estudar o máximo que você puder na sua área. O cara precisa ter uma grande sensibilidade, precisa ter uma cultura ampla, precisa saber ler o mundo sobre vários pontos de vista para poder dar um retorno em termos de uma mensagem de televisão, de rádio, de jornal, de anúncio impresso, que atenda aquilo que o cliente precisa comunicar. Eu acredito que a pessoa que está antenada, que ela busca conhecimento, que ela procura estar sempre se atualizando, ela está... Assim, ela tem os requisitos básicos assim, para começar a entrar na área e tentar buscar o seu lugar ao sol.